estás passando, até elas vão passar. E vamos glorificar, a vitória está ganha. É só crer e confiar. Quem confia no Senhor glorifica a Deus. Exalta o nome do Senhor, porque a vitória é certa. Aleluia. Glória a Deus. Chorando, chega de chorar. Jesus Cristo, Ele te ama, Ele quer te ajudar. Se você só fica calado sem saber o que fazer, o Senhor Jesus te ama, Ele quer te socorrer. As lutas deste mundo todas são passageiras, e as lutas que estás passando até elas vão passar. E vamos glorificar, a vitória está ganha. É só crer e confiar. Quem confia no Senhor, dá um glória a Deus bem alto para Jesus. Sua frente está o mar, o inimigo vem atrás. Pensas tudo está perdido, está correndo perigo, está com medo de morrer. Faraó se aproxima, querendo te destruir. O mar vermelho revolto diz: não sei se volto ou fico, ou se devo prosseguir. Clame ao teu Deus agora, Moisés, para vir nos socorrer. O Senhor teu Deus é forte, pode livrar-nos da morte e fazer Faraó morrer. Disse Deus a Moisés: por que clamas a mim ante os filhos de Israel marchar? E tu estende as mãos sobre as águas, porque o mar se abrirá. Para vos guiar pelo caminho, um anjo meu enviarei de Faraó. E o seu exército, com certeza eu cuidarei. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Deus livrou Israel da mão de Faraó, abrindo o mar vermelho pra ele passar. A noite fez coluna de fogo no céu, só para guiar o povo de Israel. Endureceu o coração de Faraó, sobrando o mar atrás de Israel entrar. Deus quer exterminar
o hino da vitória Israel canta. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel canta. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel canta. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel canta. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel cantou. Oh, glória, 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 glória. Deus é fiel. Deus é fiel. Aleluia. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel cantou. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel cantou. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel cantou. Só o Senhor é Deus, só Deus é o Senhor. O hino da vitória Israel cantou. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Israel começou a caminhar por um caminho seco no meio do mar. Queridos irmãos, recebam todos esta tarde a paz do Senhor Jesus. Quero convidar todo o povo de Deus que está presente aqui esta tarde a abrir a sua Bíblia comigo no livro do profeta Isaías, capítulo de número 6. Você que tem Bíblia, que pode fazer isso, faça agora, por favor. Livro do profeta Isaías, capítulo de número 6. Quero exaltar a Deus pela vida do pastor Cezino Bernardino, pela vida do pastor Reuel, esses homens de Deus que o Senhor tem colocado à frente desse belíssimo trabalho aqui em Camboriú. Queridos, tenha certeza, a sua vida não será mais a mesma a partir de hoje. Tenha certeza, o milagre de Deus vai acontecer na sua vida esta tarde. Acredite, a folha da mutambeira vai cair esta tarde. Jesus vai sacudir, a unção de Deus virá de uma forma extraordinária aqui. Quantos querem receber a unção de Deus aqui poder esta tarde? Deus vai trazer a sua unção. Livro do profeta Isaías, capítulo de número 6. Quantos encontraram por bondade santa, pode dizer um amém. Diz a santa e poderosa palavra do Senhor Deus: no ano em que morreu o rei Uzias, no ano em que morreu o rei Uzias, o rei Uzias morreu no ano de 740 a.C. O rei Uzias, que começou a reinar aos 16 anos de idade e reinou durante 52 anos, rei Uzias, que morreu de lepra, porque adentrou no santuário para oferecer incenso, e ele não era sacerdote, lutou contra 80 mais um sacerdotes e faleceu. Morreu de lepra porque estava oferecendo o sacrifício em 740 a.C. Disse o profeta: no ano em que morreu o rei Uzias, eu vi. O profeta está dizendo que ele viu. Isso aqui é uma teofania. O que é teofania? Teofania no grego, teo é Deus, fania é manifestação. Então é uma manifestação visível da glória de Deus, pois no Antigo Testamento Deus se revelava por cinco diferentes manifestações: através da manifestação sobrenatural, a manifestação do próprio Iavé, do próprio Deus; através da manifestação natural, quando o homem sonhava, tinha visões;
através da revelação profética. O povo consultava o profeta consultava Deus, e Deus dava a resposta. E através da resposta sacerdotal, através do Urim e Tumim, que ficava no bolso do sacerdote, o povo consultava o sacerdote consultava Deus. Se aquele Urim e Tumim ficasse vermelho, Deus não queria que o povo fosse para a batalha. Se ficasse verde, é que Deus estava dando vitória. Se ficasse amarelo, é que Deus não respondia. No caso de Saul, quando Saul consultou a Deus, Urim e Tumim não ficou nem vermelho, nem verde, ficou amarelo. Mas essa tarde não ficará nem vermelho nem amarelo, é verde, é sinal de bênção e de vitória para o povo de Deus aqui essa tarde. E disse o profeta: eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o seu séquito enchia o templo. Esse templo não era o templo de Jerusalém, esse templo era o templo de Deus, que está em Apocalipse capítulo 4, versículo 1 ao 8, onde diz que tem 24 anciões que o adoram de dia e de noite, e os serafins estavam acima dele. Aonde ficam os serafins? Os serafins ficam acima do trono de Deus, e eles têm seis asas, com duas cobriam os rostos, com duas cobriam os pés e com duas voavam. Queridos, ouça, os serafins faz parte do exército de Deus, e os serafins também fazem parte dos filhos de Deus, que Deus tem cinco tipos de filhos: filho por criação, filho por geração, filho por eleição, filho por formação e filho por adoção. E o serafim faz parte do grande exército de Deus, chamado exército de anjos. Na sua maior idade, ou no seu grau maior, Deus tem um arcanjo por nome de Miguel. Miguel é o grande arcanjo. Só é mencionado na Bíblia um arcanjo por nome de Miguel, que está lá diante do trono de Deus. Depois de Miguel vem Gabriel. Quem é Gabriel? Gabriel é o anjo que toma conta da nação de Israel, é o anjo que está diante do trono de Deus trazendo a resposta. E Gabriel esta tarde vai trazer resposta para a crente aflito aqui esta tarde. Depois de Gabriel vem os querubins. Quem são os querubins? Foram aquele que Ezequiel viu com quatro olhos, com quatro faces, com oito olhos. Os querubins são os anjos que sustentam o trono móvel de Deus. Aonde Deus se movimenta, os querubins se movimentam. Se Deus vai para a direita, eles vão para a direita. Se Deus se levanta, eles se levantam. Depois vem os serafins. Quem são os serafins? São os anjos que permanecem acima do trono de Deus. Ele tem seis asas, com duas eles cobrem os rostos, em sinal de reverência da glória de Deus, e com duas eles cobrem os pés, porque eles não podem dar um passo sem a permissão de Deus, e com duas eles voam. Porque com duas eles voam? Porque eles levam a glória de Deus de um lado para o outro, e de dia e de noite eles não param de cantar, e o cântico dos serafins são esse: santo, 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 santo é o Senhor dos exércitos, e a terra está cheia da sua glória. Quantos podem fazer como serafins essa tarde? Fale comigo: santo, fale comigo: santo, fale comigo: santo, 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 para sempre, eternamente. Ele é, sempre será, no meio da sua igreja. Santo. Mais forte! Mais forte! É o Senhor dos exércitos, e a sua igreja está cheia da sua glória. Esses são atributos exclusivos de Deus. Os atributos exclusivos de Deus são onipresença, são onisciência, são onipotência, é imutabilidade e também a sua santidade. Santo é qualidade de Deus, é atributo exclusivo de Deus. Então Deus é santo, meu irmão, para sempre será santo. E os serafins não param de cantar, dizendo: santo é o Senhor, santo é o Senhor, santo é o Senhor dos exércitos. E clamavam para os outros, dizendo: santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais da porta se moveram com a voz daquele que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Então disse eu: ai de mim, porque eu vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuros, e habito no meio de um povo de impuros lábios, e meus olhos viram o Rei, o Senhor
outros exércitos, mas um dos serafins voou para mim, trazendo da sua mão uma brasa viva que tirara do altar com uma tenaz. Tenaz é uma tesoura que pegava a brasa. O serafim pegou aquela tesoura e pegou a brasa, e com ela tocou na minha boca, e disse: eis que tocou teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e purificado o teu pecado. Meu irmão, só pode adorar a Deus, só pode glorificar a Deus quem não está em pecado, quem está purificado. Essa tarde você está purificado, então adore a Deus. Quantos podem menear sua mão direita, abrir a sua boca e dar uma rajada de glória a Deus? Depois disso, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Depois disso, ouvi a voz do que me dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Então disse eu: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim esta tarde. Deus trouxe esse humilde profeta para te dizer: Deus vai te levantar com autoridade na terra, Deus vai te levantar com poder, Deus fará de você uma mulher, um homem cheio do Espírito Santo. Você ganhará almas para o reino de Deus. Quantos aqui querem ser usados na mão do Senhor? Quantos querem ser usados? Queridos, a mensagem que eu vos trago esta tarde: 7 razões porque devemos fazer missões. A mensagem que eu vos trago esta tarde: 7 razões porque devemos fazer missões. A mensagem que eu vos falo esta tarde: 7 razões porque devemos fazer missões. Observem que quem me conhece sabe que eu gosto da gematria bíblica. A gematria é que trabalha com numerologia, e cada número na Bíblia tem um significado. E eu escolhi o número 7 de propósito, eu escolhi o número 7 proposital, pois as pessoas que não conhecem a Deus, as pessoas que não conhecem a Jesus, que não conhecem o Evangelho, diz que o número 7 é um número mentiroso. Quem já viu alguém falar isso aqui? Quem já viu alguém falar isso aqui? E tem até crente que vai nessa ideia. Alguém fala assim: irmão, eu orei 7 dias. Irmão, orou 8, orou 6, porque 7 é a soma de mentiroso. Não, queridos, 7 não é a soma do mentiroso. Cada número na Bíblia tem um significado. Por exemplo, você abriu a Bíblia, encontrou o número 1. Número 1 na Bíblia abre escrito 1189 vezes. O número 1 abre escrito na Bíblia 1189 vezes. O número 1 na Bíblia aparece escrito 1189 vezes. E o número 1 significa dizer início ou então princípio. Você abriu a Bíblia e encontrou o número 2. Número 2 na Bíblia aparece escrito 808 vezes. Número 2 aparece escrito na Bíblia 808 vezes. O número 2 aparece escrito na Bíblia 808 vezes. E o número 2 significa dizer o número da divisão ou então o número do contraste. Você abriu a Bíblia, encontrou o número 3. Número 3 da Bíblia é o número de Deus, representa Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito. Já o número 3 aparece escrito na Bíblia 467 vezes. Por exemplo, na Bíblia o número 3 representa a nossa experiência diária. Na nossa vida nós temos manhã, temos tarde, temos noite. Na nossa vida nós temos esquerda, temos meio e temos direita. Na nossa vida nós temos céu, nós temos terra e temos mar. Na nossa vida nós temos pai, temos mãe e temos filho. Já na Bíblia o número 3 representa os 3 filhos de Noé, os 3 maestros de Davi, os 3 filhos de Levi, os 3 livros escritos por Salomão. Já no tabernáculo, o número 3 representa o lugar: átrio, santo e santo, santo. Representa os líquidos: sangue, água e azeite. Representa os metais: prata, ouro e cobre. Já na vida de Jesus, o número 3 tem um significado muito especial. Quando Jesus foi levado ao deserto para ser tentado, Satanás lhe fez 3 propostas, mas também ouviu 3 resposta. Em outra ocasião, Jesus foi acompanhado de 3 de seus discípulos: Pedro, Tiago e João. Em João 14:6, Jesus é 3. Ele é o caminho, é a verdade, mas também é a vida. Sobre a sua crucificação estava escrito em 3 línguas: grego, hebraico e latim. E no terceiro dia Jesus ressuscitou e está vivo, está presente no nosso meio aqui essa tarde. Só quem sabe que Jesus está vivo, meneia a sua mão direita, abre a sua boca e dá uma rajada de glória a Deus aí. O número 4 na Bíblia representa o número do governo humano.
O número 4 na Bíblia representa o número do governo humano, e aparece escrito na Bíblia 303 vezes. O número 4 aparece escrito na Bíblia 303 vezes. O número 5 na Bíblia representa a graça de Deus para governar as nações. O número 5 na Bíblia representa a graça de Deus para governar as nações. E o número 5 aparece escrito na Bíblia 305 vezes. O número 6 na Bíblia representa o número do homem, e aparece escrito na Bíblia 198 vezes. O número 6 aparece escrito na Bíblia 198 vezes. Já o número 7 não é o número do mentiroso, é o número que está interrelacionado, intercambiado com a personalidade de Deus. Logo, o número 7 aparece escrito na Bíblia 735 vezes. O número 7 aparece escrito na Bíblia 735 vezes. E o número 7 não é o número mentiroso, é o número da perfeição numérica. Quer ver? Quando Deus criara o mundo, o Senhor trabalhara 6 dias, no sétimo o Senhor descansou. Quando Deus deu as notas musicais para Tubal, no capítulo 4 de Gênesis, Deus deu 7 notas musicais. Deus, quando deu o julgamento para quem matasse Caim, ele disse que 7 vezes mais sofreria aquele que matasse Caim. Quando Deus fez aliança com Noé, Noé foi um homem que construiu uma arca de 137 metros de comprimento. Aquela arca vagou 7 meses, 5 meses comparada sobre o Monte Ararat, que tem 5.310 metros de altura. Noé, que ficou preso dentro daquela arca 382 dias, que equivale a um ano e 17 dias. Quando Noé saiu da arca, Deus deu um arco-íris e deu 7 cores para o arco-íris. Quando Jacó foi para Padarã, trabalhou 7 anos para conseguir Raquel, 7 anos para conseguir Leia, 7 anos para conseguir a sua independência financeira. Depois fugiu da casa do seu sogro, ainda caminhou mais 7 dias. Quando Faraó teve um sonho, ele sonhou com 7 vacas bem gordas, e depois ele sonhou com 7 vacas bem magras. Aquelas 7 vacas magras simbolizavam 7 anos de luta, de prova e de tribulação, e aquelas 7 vacas gordas simbolizavam 7 anos de bênção e de vitória. Querido, eu não sei qual é o ano da luta, da prova que você está, se é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto ou sétimo. Uma coisa eu sei: o ano da prova vai passar, porque o ano da sua bênção já chegou, em nome do Senhor dos Exércitos. Levante a sua mão direita agora e coloque no ombro da pessoa que está do seu lado e profetiza para ele. Fale: o ano da sua bênção já chegou. Fale: o ano da sua bênção já chegou. Quantos acreditam que o ano da sua bênção já chegou? Só quem acredita abre essa bocona que Jesus lhe deu. Sem dó e sem misericórdia, dá uma rajada de glória aí. Dá uma rajada de glória a Deus aí. Dá uma rajada aí. Abre a boca e dá uma rajada de glória aí, crente. Decamante cabacete. Quando Deus pediu que Josué cercasse Jericó, pediu que cercasse 7 vezes. No último dia teria que cercar, mas 7 vezes teria que ter 7 sacerdotes com 7 trombetas na mão para ser purificado da sua lepra. Ele teve que mergulhar no Jordão 7 vezes. Davi, para ser ungido rei, passar na sua frente 7 dos seus irmãos. Quando Ana, a mãe de Samuel, pediu um filho, Deus deu Samuel e deu mais 7 filhos. Quando Sadraque, Mesaque e Abidnego foram jogar na fornalha, a fornalha foi aquecida 7 vezes mais. Quando Eliseu orou para o menino ressuscitar, o menino espirrou 7 vezes. De Maria Madalena, Jesus expulsou 7 demônios. E na segunda multiplicação dos pães, Jesus usara 7 pães e 2 peixes. Queridos, o primeiro livro da Bíblia é chamado de Gênesis. Tem 50 capítulos e o número 7 aparece escrito 50 vezes. O último livro da Bíblia é chamado de Apocalipse. Tem 22 capítulos, 404 versículos, 12 palavras, 7 vocábulos profecia, 12 vocábulos profeta, e o número 7 aparece escrito 143 vezes. Por exemplo, está escrito sobre 7 pastores que estão na mão de Deus, está escrito sobre 7 igrejas da Ásia, está escrito sobre 7 candelabros, está escrito sobre 7 estrelas, e está escrito sobre um homem de branco que entra no meio das 7 igrejas. Essa parte, esse homem de branco está aqui no nosso meio para te dar vitória.
Só quem já sentiu a presença do homem de branco, rasga a sua boca agora e dá um glória a Jesus. Só quem já sentiu a presença do homem de branco. Está escrito sobre sete ais, sete reinos, sete montes, sete trovões. Está escrito sobre sete anjos que assiste diante do trono de Deus. Está escrito sobre sete trombetas, sete trombetas, sete taças, sete ais. E diante do trono de Deus tem sete tochas de fogo acesa que nunca se apaga. Isso implica dizer que Deus tem fogo para segunda, que Deus tem fogo para terça, que Deus tem fogo para quarta, que Deus tem fogo para quinta, que Deus tem fogo para sexta, que Deus tem fogo para sábado e tem fogo para hoje. Você só é frio se você quiser, você só é gelado se você quiser. Receba aí, Edson. Você só é gelado se você quiser, você só é barra de gelo se você quiser. Todo dia Deus tem um sangue, Deus tem poder, Deus tem fogo, Deus tem glória, e hoje não vai ser diferente. A glória de Deus vai invadir a tua vida. Olhe para a pessoa que está do seu lado e fale para ele assim: você só é frio se você quiser. Fale, você só é frio se você quiser. Fale para a pessoa que está à sua direita, fale para a pessoa que está à sua esquerda, vai falando: você só é frio se você quiser. Fale, você só é frio se você quiser. Pode falar, você só é frio se você quiser. Fale, você só é frio se você quiser. Só quem é pentecostal roxo, só quem é pentecostal até a alma, bebei a mão direita assim, o santuário. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Só quem é pentecostal roxo até a alma, mendei a mão direita assim. E agora, meu irmão, por um minuto nós vamos abrir essa bocona que Jesus nos deu, sem dó e sem misericórdia, e vamos adorá-lo agora em línguas estranhas. Nós vamos adorá-lo. Toda vez que o crente adora a Deus em línguas estranhas, o capeta fica endemoniadozinho, porque ele não sabe o que você está fazendo. Então você vai adorar a Deus agora. Abre essa bocona que Jesus lhe deu, sem dó e sem misericórdia. Acamando como está, aracatu como um dereba canta, aracatu como um dereba calaçã, aracatu como um dereba canta, aracatu como um dereba canta, labaçá, ricateca tu como um dereba calaçica tu como um dereba, oleanda aracatu como um dereca, taca tique tique tu, recatu como um dereba cicodura, andaraba canta, recatu como um dereba si, ele canta aracatu como um deque, oricanda raba canta, raba canta, raba cá, e me cantaré, me cantaré, catu como deré, e que te que te que te que me te que teta, e me cantaré, catu como deré, massa, e me cantaré, catu como deré, e me cantaré, catu como deré, anda catu como deré, bacandará, o me andará, bacandará, bacandará, bacá, e me cantaré, bacandará, bacá, e me cantaré, bacandará, receba aí, crente, receba aí, crente, receba aí, crente, receba aí, dão sal, andará, bacandará, bacandará, bacá, oriandaraba, candaraba, laba, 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 laba. Continue adorando a Deus. Continue adorando a Deus. Continue adorando a Deus. Deus está conosco, pastor Abílio. Queridos, a primeira razão porque devemos fazer missões é aquele que nos chamou, ele é fiel. A primeira razão porque devemos fazer missões é quem nos chamou, ele é fiel.
A primeira razão porque devemos fazer missões, pastor Reuel, é quem nos chamou, ele é fiel. Então abre esse lábio santo que Jesus te deu e fale comigo assim: Deus é fiel. Outra vez. Outra vez. Dá uma catucada na pessoa que está ao teu lado e fala assim: Deus é fiel, crente. Deus é, Deus é, Deus é, Júnior, te devo uma, Deus é, te devo uma, Bíblia, Deus é. A Bíblia diz em Hebreus 10:23, retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. A Bíblia diz, queridos, em 1 Coríntios 10:13, não vem sobre vós lutas, além daquela que vocês não podem suportar, mas fiel é o Senhor para vos dar a vitória. Paulo escrevendo a sua segunda epístola pastoral a Timóteo, no capítulo 2, versículo de número 13, ele disse: ainda que nós formos infiéis, Deus permanece. Ele não pode negar a si mesmo. Paulo escrevendo a sua segunda epístola à igreja que estava em Tessalônica, no capítulo 3, versículo 3, ele disse: mais fiel ao Senhor, que vos livrará, vos confortará e vos guardará do inimigo. Quando João estava na ilha de Patmos, no capítulo 19, versículo 11 do livro de Revelação de Apocalipse, ele viu um homem que vinha montado sobre um cavalo branco, e na coxa desse homem tinha dois nomes. Sabe qual é o nome que estava lá? Fiel e verdadeiro. Paulo escrevendo a sua primeira epístola à igreja que estava em Tessalonicenses, no capítulo 5, versículo 16, ele disse: regozijai-vos saibam sempre. No versículo 17, orai sem cessar. No versículo 18, em tudo dai graça, porque essa vontade do Senhor para convosco. No versículo 19, não apaguei o espírito. No versículo 20, não desprezei as profecias. No versículo 21, observai tudo, retém o que é bom. No versículo 22, abstei toda a aparência do mal. No versículo 23, e o mesmo Deus de paz vos santifica em todo o corpo, alma e espírito, seja plenamente conservado e repreensível para a vida do Senhor. E no 24, Paulo termina a frase dizendo: aquele que te chamou, irmão Valquíria, sabe quem ele é? Ele é fiel. Aquele que te chamou é fiel. O dono dos Gideões missionário é fiel. O patrocinador dos Gideões é fiel. O teu pastor que não falha é fiel. O teu amigo é fiel. O que está conosco é fiel. O que passeia no nosso meio essa tarde, ele é fiel. Aquele que tem as suas mãos furadas, ele é fiel. Aquele que tem seus olhos como chama de fogo, ele é fiel. Aquele que vai te batizar com o Espírito Santo é fiel. Aquele que vai te renovar é fiel. Aquele que vai curar tua enfermidade é fiel. Aquele que te entende é fiel. Aquele que te levanta é fiel. Aquele que vai te exaltar na terra do teu sofrimento, ele é fiel, é fiel. Levanta a tua mão, crente. Abre a tua boca e dá uma rajada de glória a Deus. Deus é? Deus é? Fala para a pessoa que está do teu lado. Não perde a mensagem, não. Fala para a pessoa, não perde, não. Perde não, guarda aí. Guardar o quê? Deus é? Eu dirigi um trabalhinho, trabalho pequeno. Foi igual do seu, não, viu, pastor Abílio? E tinha um crente lá que era ruim demais. Dois crentes daquele fecharam a igreja. Ô crente ruim demais, demais, demais da conta. Meu Deus. Irmão, o culto podia estar bom como fosse. Quando das 9 horas, ele mostrava o relógio: pastor, pai do senhor, acabou o culto. Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus. Mas pá, mas tu não sou esse pastor. Não, mas está acabado o culto. Paz do Senhor, paz do Senhor. Que luta. E ele era um crente, irmão, ruim demais. Nós convidávamos ele, ele não entrava na igreja, ficava do lado de fora. Só entrava 8:50, só para arrumar confusão. E orando a Jesus, falei: Jesus, não dá palavra para me falar com esse crente. Aí Jesus me deu em Gênesis capítulo 22, versículo 5, quando disse a Abraão: eu e o moço subamos ao monte para adorar. E vocês que aqui tomando conta do jeguinho, do jumento, eu vou adorar lá em cima, porque eu vim adorar. Eu vou subir, você não vem adorar, fica tomando conta do jegue aqui, do jumento. Aí Deus falou no meu coração que crente que vem adorar Deus, adora.
E crente que não adora a Deus só perde para tomar cor de jegue, de jumento. Só para isso, só para isso. Crente que vem adorar a Deus no arredo do pé do ginásio. Crente que vem adorar a Deus está aqui. Crente que vem adorar a Deus busca. Crente que vem adorar a Deus está ansioso. Fala, Jesus, fala. Fala, Jesus, fala. Manda minha bênção, manda minha vitória. Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Crente que vem adorar a Deus no arredo do pé. Mas aqueles que estão por aí andando, deve ter algum jumentinho que eles estão tomando conta. Mas você não. Você está adorando a Deus. Quem está adorando a Deus? Quem está adorando a Deus? Ele falou, pastor, combinou. Eu entro na igreja, só que o culto tem que acabar 9 horas. Tá bom, varão, 9 horas acaba. Irmão, o culto acabava 9 horas e não ia embora para casa, não. Ficava na porta da igreja até 23 horas, 23h30. E era aqueles crentes jovens, boy, não usar paletó, não usar gravata, bíblia, nada. Jesus disse, vou dar um aperto nesse crente. E um dia ele ficou na porta da igreja até 23 horas e 30 minutos. Dirigiu-se a ponto de ônibus para pegar sua condução para voltar para sua casa. Quando passou uma viatura da polícia militar e disse, de onde o senhor vem uma hora dessa? E ele começou a gaguejar. É, eu estou vindo da igreja. Eu falei, mas da igreja, rapaz, isso pode acabar culto meia-noite? É que acabou o culto e eu fiquei conversando lá na porta da igreja. Saudade, você é crente nada, rapaz, tá com conversa piada. Crente que eu conheço anda de Bíblia na mão. Cadê a sua Bíblia? Pergunta pra pessoa que tá do teu lado, cadê a tua Bíblia, irmão? Fala pra ele assim, cadê a tua Bíblia? Cuidado com esse tipo de ovelha, pastor Abílio. Hoje tem muita ovelha Dolly. A ovelha Dolly é aquela ovelha fabricada em laboratório. Não é ovelha verdadeira. Cuidado com as ovelhas Dolly. Cuidado com as ovelhas fabricadas. Você não é ovelha Dolly. Você é ovelha verdadeira. Você é ovelha de Jesus. Cuidado com as ovelhas Dolly. A ovelha Dolly assiste as novelas das 8. Porto dos Milagres. É, pastor, que negócio é esse? O crente não vai no candomblé. O diabo sabe disso. Aí ele traz o candomblé para dentro de casa. Porque a novela das 8 é uma oferenda a Iemanjá. Iemanjá, pastor Júnior, significa dizer mãe das águas. Mãe das águas, o nome Iemanjá. Aí o crente faz um culto a Iemanjá e senta lá. Você não é ovelha de Deus, não. Eu acho que você é Dolly, viu? Eu acho que você foi feito aí em algum laboratório. Não sei quem foi o cientista do inferno que fabricou você. Mas nós vamos orar. Jesus vai mandar fogo nesse cientista do inferno. Você tem que ser ovelha produzida. Ovelha Dolly. Fica com o anjo que caiu do céu, irmão. Quem caiu do céu foi Lucifer, irmão. Que é isso, crente? Tu não lê Bíblia não, é? Quem caiu do céu foi Lucifer. Você não precisa ficar com quem caiu. Você precisa ficar com o dono do céu e da terra, aquele que manda todas as coisas. Quantos querem o dono do céu? Quantos querem o dono do céu? Abre a boca e dá uma rajada de glória aí. Deus é? Deus é? Aí o policial falou para ele, você não tem Bíblia? Ele disse, não. Então você tem um cartão de membro. Que crente anda com o cartão da igreja. Cadê? Ele bateu no bolso e tinha esquecido o cartão de membro. Sangue Jesus tem poder. Cartão de membro eu esqueci. A polícia disse, conversa fiada, rapaz. Você é o ladrãozinho da vida aqui que nós estamos procurando. É você. Não vai lhe levar hoje. Ele disse, não, eu sou crente. A polícia disse, se você é crente mesmo, qual foi a mensagem que o pastor pregou hoje à noite? Me responde. Senta aí, João. Senta aí, meu irmão. Sente aí, meu filho. Sente, eu sou seu irmão duas vezes em Cristo. Sou em Cristo, sou irmão por pai, por mãe. E sou seu pastor. Sente aí, meu filho. É meu irmão. Tem dois irmãos meus aqui que é pastor. Falta o resto. Todo mundo é crente. Não tem lugar pro capeta lá. Aí disse, mas você é crente? Qual é a mensagem que o pastor pregou hoje? Ele virou pro céu e disse, Espírito Santo, tem dó de mim.
fácil eu lembrar que o pastor Nerildo pregou hoje à noite, mas hoje tu não terá dúvida. A palavra vai estar na tua mente, vai estar no teu coração e vai estar na tua boca. Que Deus é? Deus é? Queridos, a Bíblia diz em Números capítulo 23, versículo 19, que Deus não é homem nem filho do homem para que se arrependa. Porque Deus não se arrepende, porque Deus ele é? A Bíblia diz em Malaquias 3:6, é o Senhor não muda, é chamada a imutabilidade de Deus. Deus, ele é imutável. Porque Deus, ele é imutável, porque Deus, ele é? A Bíblia diz em São Mateus capítulo 24, versículo 35, passarão os céus e a terra, mas a minha palavra não há de passar, porque a palavra do Senhor não passa, porque Deus, ele é? A Bíblia diz na carta de Paulo a Tito, capítulo 1, versículo 2, esperando de vida eterna, qual Deus não pode mentir, porque Deus não pode mentir, mas porque Deus ele é? A Bíblia diz em Romanos capítulo 4, versículo 21, estando certo que aquilo que Deus tinha prometido, ele é poderoso para fazer, porque Deus é poderoso para fazer, porque Deus ele é? A Bíblia diz em Isaías capítulo 40, versículo 8, seca-se a erva, cai as flores, mas a palavra do Senhor permanece para sempre, porque a palavra do Senhor permanece para sempre, porque Deus ele é? A Bíblia diz em Isaías 55, 11, que nenhuma palavra que sai da boca de Deus, ela volta para si vazia, mas antes lhe fará aquilo que lhe apraz e prosperará na qual o Senhor enviou, porque a palavra que sai da boca de Deus não volta vazia, porque Deus ele é. A Bíblia diz em Hebreus capítulo 13, versículo 8, Jesus Cristo é o mesmo ontem, é o mesmo hoje, é o mesmo eternamente, porque Jesus é o mesmo, porque Deus ele é. A Bíblia diz em Jeremias capítulo 1, versículos 11 e 12, e vê a minha palavra do Senhor dizendo o que é que vê Jeremias, e ele disse, eu vejo uma vara de amendoeira, e disse, Deus, viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para cumprir, porque Deus vela sobre a sua palavra para cumprir, porque Deus ele é. A Bíblia diz em Provérbios capítulo 30, versículo 5, que a palavra de Deus é pura, refúgio para aqueles que nele esperam, porque a palavra de Deus é pura, porque Deus ele é. A Bíblia diz em João 17, 17, santificados na verdade, porque a tua palavra, ela é a verdade, porque a palavra é a verdade, porque Deus ele é. A Bíblia diz em Hebreus 4, 12, que a palavra de Deus é pura e eficaz, e é mais penetrante do que a espada alguma de dois gumes, que penetra até a divisão da alma e do espírito, juntas e médula, e é para discernir as intenções do coração, porque a palavra de Deus é viva e eficaz, porque Deus ele é. A Bíblia diz em Josué capítulo 21, versículo 45, palavra alguma falhou de toda a palavra que Deus prometeu à casa de Israel. Tudo se cumpriu, porque tudo se cumpriu, porque Deus ele é fiel. Agora escute a boca desse profeta de Deus, nenhuma palavra que Deus falou na sua vida vai cair por terra. Tudo que Deus prometeu para você, Deus vai cumprir. Pode se levantar quem quiser contra você, vai levantar para cair, mas você ficará de pé, e a promessa Deus vai cumprir na sua vida. Ainda que o inferno não queira, ainda que o demônio não queira, ainda que se levante profeta contrário, ninguém vai impedir a obra de Deus na sua vida, ninguém vai impedir o plano de Deus na tua vida. O que Deus tem para fazer, Deus vai fazer. O que Deus tem para fazer, Deus vai fazer. E o plano de Deus na sua vida não vai ser frustrado. A tua bênção está mais perto do que você imagina. Olha o que o Espírito Santo está dizendo ao meu coração. Prepare para dar um culto de ação de graça, porque a vitória que papai vai te dar é tão grande que teus inimigos ficarão envergonhados. Quantos acreditam que Deus vai dar vitória? Quantos acreditam? Só quem crê, abre a sua boca e adore a Deus. Abre a sua boca e adore a Deus. Abre a sua boca e adore a Deus. Fale para a pessoa que está do seu lado, a promessa de Deus está de pé. Fale para a pessoa que está do seu lado, a promessa de Deus está de pé. Fale, a promessa de Deus está de pé. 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 Pastor Abílio, a promessa está de pé. A promessa está de pé. Pastor Cioli, a promessa está de pé. Pastor Adelso, a promessa está de pé. Pastor Paulo, a promessa está de pé. Pastor Júnior, a promessa está de pé. Pastor Paulo André, a promessa está de pé. A promessa está de pé, pastor Eli, a promessa está de pé, você lá de São José, a promessa está de pé, pastor Cisino. Deus não esqueceu não, Deus vai virar seu cativeiro, Deus vai mudar tua sorte, Deus vai entrar com providência.
Tem muita gente pedindo para Deus fazer milagre. Jesus faz um milagre. Jesus faz um milagre. Escuta, crente, que é milagre. Milagre vem do grego dunamis. Milagre vem do grego teras. E milagre vem do latim miláculo, que significa dizer aquilo que causa admiração, aquilo que causa espanto. Aqueles que meneiam a cabeça em sinal de reprovação na sua vida vão ter que menear a cabeça em sinal de aprovação. Vai dizer: verdadeiramente Deus era com aquele irmão, Deus era com aquela mulher, verdadeiramente aquilo era um vaso de Deus, era um instrumento de Deus. Faça missões, faça missões, faça missões, faça missões. Aquele que te chamou é fiel, ele cuida de você, ele cuida de você, ele vai te sustentar. Não tenha medo, Deus é fiel. Xandarabaca, andarabaca, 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 andarabaca. Dá lugar para Deus, dá lugar, dá lugar, dá lugar, dá lugar, dá lugar, dá lugar, dá lugar. Você quer vaso, você que é instrumento, dá lugar, dá lugar, dá lugar. Deixa Deus encher. Deus é? Deus é? Deus é fiel. Deus é fiel, funerão. É fiel. É fiel. Deus é fiel, crente. Há 10 anos atrás. Fique de pé, João. Isso aqui é meu irmão, viu, pastor? Pastor em Várzea Paulista, São Paulo. Fique de pé, a senhora. Aqui é meu irmão, vice-presidente da Assembleia de Deus em Franco da Rocha. Só deu para vir os dois. Fique de pé, Nida. Ali é minha irmã, missionária lá em Bragança Paulista, dirigente de oração. Fique de pé nisso. E a minha cunhada, cheia de Deus, instrumento, lá em Várzea Paulista. E ele sabe da minha história. E o que eu falo, falo a verdade, não minto. Há 10 anos atrás, eu era trabalhador rural, Júnior. Trabalhava na roça, lá na Bahia, cortando mato de facão, pisando em cima de cacau. Mas Jesus falou comigo que eu seria um pregador do Evangelho. Jesus falou comigo que ele estava me separando para uma grande obra. E Jesus falou comigo, pastor Abílio, tu andarás em pássaro de aços. Eu até brinquei com Jesus, falei: Jesus, já derrubei muito pássaro, disse mim. Mas de aço eu nunca vi nenhum. Jesus disse: incrédulo, é avião. Que avião lá, eles sabem disso. A minha cidade agora está grande, já tem 27 ruas, já está grande agora. Está grande, já está grande. Milagre, irmão. Se Deus prometeu para você, Deus vai cumprir, creia! Na massa. Derecambanda, cadaraba, candaraba, candara. Camandara, candareba, calaçuca, ricataca, tu comandareba, candarabaca, vive candareba, candarabaca. Receba agora da unção que está sobre mim, receba da unção que está sobre a minha vida, receba agora, receba agora, receba. Olha a cachoeira de poder, olha a cachoeira de poder, olha. Entra, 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 que gente, recebo, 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 recebo aqui a minha direita, recebo agora a minha direita, recebo, recebo agora a minha direita, recebo agora a minha direita, recebo agora a minha direita, recebo agora. Aqui no meio, receba agora, ó cachoeira, ó cachoeira, receba agora, aqui no corredor, só no corredor, receba agora, receba, à minha esquerda, receba agora, andarabaca, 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 remi andarabaca. Irmã Nice, a senhora lembra? Quando a gente estava fazendo comida lá na sua cozinha, que Jesus tomou teus santos lábios e disse que a partir daquele dia estava me levantando na terra e que nunca mais faltaria convite para mim pregar o Evangelho. Tu lembra disso? Quando Deus usou teus santos lábios? Então sabe, a serva de Deus, Deus é fiel. Saiba, Deus é fiel. Não sei se o pastor Fernando já está aqui, mas fazem 20 dias que eu estive pregando em Massachusetts, em Canérica, em Nova York, em Miami, na Flórida. Meu irmão, Deus é fiel.
Irmão Valquíria, Deus é fiel, servo de Deus. Descansa no Senhor. Há uma palavra, irmão Valquíria, no original grego chamado Kairos. Kairos significa dizer o tempo de Deus chegado. E eu profetizo, o tempo de Deus é chegado. Prepare para cantar o hino da vitória. Deus está mudando o teu cativeiro. Deus está mudando a tua sorte. Deus está fazendo a mudança na sua vida. Deus é? Queridos, finalizo agora. Cadê meu relógio, pastor? Deus é o quê? A segunda razão porque Deus é fiel. Deus é fiel porque Deus nos fez promessas. Deus é fiel porque Deus nos fez promessas. Deus é fiel porque Deus nos fez promessas. Vamos lá? Deus é fiel porque Deus nos fez promessas. Deus é fiel porque Deus nos fez promessas. A Bíblia tem 1189 capítulos. 1189 capítulos. A Bíblia tem 1189 capítulos. 31.173 versículos. A Bíblia tem 31.173 versículos. 31.173 versículos. Existe na Bíblia aproximadamente 8.810 promessas. Existe na Bíblia 8.810 promessas. Dessas 8.810 promessas, 7.487 promessas Deus faz para o homem. Isso implica dizer que 85% das promessas da Bíblia Deus faz ao homem. Em toda a Bíblia, os anjos fazem 28 promessas, sendo que 23 estão escritas no Evangelho, segundo escreveu São Lucas. Enquanto Deus faz 7.487 promessas ao homem, coitadinho do diabo, porque ele só faz duas promessas. E das duas promessas que o cão fez, nenhuma das duas se cumpriu. Mas Deus, quando promete, ele é poderoso e é fiel e cumprirá a promessa que ele fez na sua vida. Dos 66 livros da Bíblia, somente a carta de Paulo a Tito não contém promessas. O demais, todos eles possuem promessas. O livro de Isaías, Jeremias, Ezequiel possui os três, 3.086 promessas. 35% das promessas da Bíblia estão no livro de Isaías, Jeremias e Ezequiel. O maior capítulo da Bíblia em torno de promessas é o capítulo 28 de Deuteronômio, que tem 133 promessas. Um capítulo parecido ou similar é o capítulo 26 de Levítico, que possui 94 promessas. Mas o capítulo mais importante da Bíblia em torno de promessas é o capítulo 37 de Salmo, porque cada versículo é uma promessa. Está escrito lá: deleita-te no Senhor e ele concederá o que deseja o teu coração. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele. Os mansos este é darão a... Eu fui moço, agora sou velho, nunca vi um judeu desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. São promessas de Deus. E Deus me trouxe aqui esta tarde para dizer a você: você deve tomar posse da promessa. Você deve tomar posse da promessa. Você deve andar pela promessa. Você deve crer na promessa. Você deve jejuar pela promessa. Não importa quanto tempo faz, mas Deus está dizendo: não saia do lugar, permaneça onde está. O anjo vai passar e a vitória Deus vai entregar na tua mão aqui essa tarde. Quantos querem receber a vitória? Diga glória a Deus. Só quem quer receber a vitória. Repita comigo. Repita comigo. Fala assim: quem tem? Repita, irmão, comigo: quem tem? Ah, tá fraco demais. Um dia eu fui no culto com o pastor Josué e teve um crente, irmão, que abriu a boca e deu um glória que tremeu o chão da igreja. E tinha um pastor do nosso lado que ficou bravo. Mas pastor, Deus é surdo, irmão, para dar um glória tão alto desse. Isso é verdade, compadre, Deus não é surdo não. Mas lá no inferno tem um capeta que é surdo e precisa saber que meu Deus está sendo adorado aqui dentro da igreja. Repita comigo: quem tem? Promessas de Deus não morre. Só vai morrer depois que Deus cumprir as promessas. Outra vez pro cão ficar endemoniazinho: quem tem? Promessas de Deus não morre, só vai morrer depois que Deus cumprir as promessas. Outra vez para perto do balcão: quem tem? Promessas de Deus não morre, só vai morrer depois que Deus cumprir as promessas.
Só quem tem promessa, levante a mão direita. Só quem tem promessa. A mão direita. Dá uma olhada se a pessoa que está do teu lado está com a mão levantada. Se ele tiver com a mão levantada, você vai colocar a mão no ombro direito dele e vai dizer assim: enquanto Deus não cumpriu o que Deus te prometeu, você não pode morrer. Fale para ele: enquanto Deus não cumprir, pastor Cicino, o que ele prometeu para o Senhor não pode morrer. Pastor Reuel, enquanto Deus não cumpriu o que Deus te prometeu, você não pode morrer. Deus, vai adorando a Deus, vai adorando a Deus. Abra sua boca e adore a Deus. Abra sua boca e adore a Deus. Escute-me agora só um segundo, por favor. Entre as classes de pessoas que Deus procura, a Bíblia diz que Deus procura alguma classe de pessoas, e entre alguma classe de pessoas que Deus procura adoradores. Entre alguma classe de pessoas que Deus procura adoradores. João 4:23 disse Jesus: a hora vem e agora é em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, e o Pai procura os quais que assim adore. Então, se você quer ser achado por Deus, abre a tua boca agora e adore a Deus. Abre a sua boca agora e adore a Deus. Quantos vão adorar a Deus? Quantos vão adorar a Deus? Começa a adorar a Deus em línguas estranhas. Começa a adorar a Deus em mistério. Começa a adorar a Deus em línguas estranhas. Adore a Deus em línguas estranhas. Adore a Deus em línguas estranhas. Adore, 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 adore. Quem tem promessa de Deus, não? Não? Pastor, se olha, meu irmão, fica de pé, filho. Você dá conta de vir aqui? Vem cá, venha. Isso. Vocês estão vendo ele mancando? O ano passado, o João sabe disso, nós sofremos muito. Ele foi acometido de câncer, pastor Cizinho. Nos ossos. E o médico do Hospital do Câncer em São Paulo nos procurou. E disse que ele tinha 90% de chance de morrer e apenas 10% de chance de viver. E o câncer, ele está mancando porque comeu a perna dele, o osso, comeu o osso, e teve que pôr uma prótese. E tinha nódulos no pulmão, caroço no corpo. E um domingo à tarde ele estava no hospital. Portas não foram abertas, janelas não foram abertas. Pode ficar aí, filho. Ficou muito tempo parado, mais de um ano sem andar, fique bem um pouquinho. A janela não abriu, portas não foram abertas, e um homem adentrou naquele quarto. Estava meu outro irmão que não está aqui, está minha outra cunhada que não está aqui, está minha outra irmã, que todos são crentes, que não estão aqui. E aquele homem foi até ele e disse: por causa do clamor do meu povo eu vim. E esta tua doença não é para a morte, mas é para a glória do Filho de Deus. Senta lá. Xadarabacalaxuramandaraxa. E esse homem de branco está aqui esta tarde. Esse mesmo homem de branco está aqui essa tarde. Ele vai no teu lar. Ele vai lá no leito do hospital hoje. Ele está indo lá agora. Ele está expulsando o espírito da morte. Jesus está dizendo: você não vai morrer. Receba a vida, receba a vida, receba a vida, receba a vida, receba a vida.
Daracandarachuca o bom da rebra, aracatuca o toca manda rebeca, remicandarabacandara. Esse homem de branco tá aqui, ele vai te dar vitória. Devemos fazer missões, porque nós temos promessa. Quantos têm promessa de Deus na sua vida? Você acredita que vai fazer missões? Você acredita que vai fazer missões? Terceira e última razão, estou encerrando agora. Devemos fazer missões, porque nós somos cheios do Espírito Santo. Quantos crentes cheios temos aqui? Está cheia, minha irmã, está cheia. Tá cheia. Aleluia. Devemos fazer missões, porque somos cheios do Espírito Santo. Aí o pessoal diz: não, pastor, esse negócio é cheio do Espírito Santo, é época. Tem época que a gente está lá em cima, tem época que a gente está lá embaixo. E aí, irmão, firme? É igual geleia, não chove nem molha. Mas tu é crente mesmo? É mais ou menos. Canela de fogo? É, sabe, estou dando uma olhada primeiro. Que é isso, irmão? Eu já li Eclesiastes capítulo 3, achei 28 tempos lá. Mas nunca encontrei que existe tempo para ser cheio do Espírito Santo. Pelo contrário, eu encontrei o sábio escrevendo assim: em todo tempo, seja algo os teus vestidos. E nunca, Júnior. E nunca. E nunca. Falte o óleo sobre a tua cabeça. Quantos querem óleo aqui sobre a sua cabeça? Quantos querem óleo sobre a sua cabeça? Quem quer óleo, diga glória a Deus. Outra vez. Outra vez. Outra vez. Pastor, porque o Senhor pediu para a gente dar tanta glória a Deus? Para ver quem está morto espiritual ou quem está vivo. Isaías 38, 19 e 20 diz o profeta: Senhor, os mortos esses não te glorificam, mas eu que estou vivo, eu dou glória ao teu nome. Quem está vivo, dá glória a Deus. Quem está vivo, dá glória a Deus. Só quem está vivo. Só quem está vivo, diga glória a Deus. Só quem está vivo, diga glória a Deus. Só quem está vivo, diga glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Só quem está vivo, diga glória a Deus. Finalizo agora dizendo a vocês: há pessoas que oram errado. Oram assim: Jesus me enche, Jesus me enche, Jesus me enche. Ouça o que diz a Bíblia, Efésios 5, 18: não vos embriaguei com vinho, em que há contenda, mas, não é Deus que vai te encher, não, é tu que tem que ser cheio. Pastor, como é que você é cheio? Salmo 81, versículo 10: abre bem a tua boca e eu te encherei. Abre essa bocona que Jesus te deu. Abre essa bocona que você vai ser cheio. Repita comigo: Espírito Santo simboliza uma pomba. Outra vez. O Espírito Santo simboliza uma pomba. Outra vez. Quem dos senhores, das senhoras presentes, já viram uma pomba dando comida a um pombinho? Quem já viu? Vocês já observaram para eles receberem a comida? Eles ficam com a boca aberta, que nós chamamos de bico. Sabe por que você não recebe de Deus? Porque você não abre a sua boca. E o Espírito Santo está te dizendo: abre a tua boca. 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 Fale para a pessoa que está do seu lado: abre a sua boca. Fale para ele: abre a sua boca. Fale. Abre a sua boca. Fale. Abre a sua boca. Finalizo agora dizendo a vocês. Encerro agora dizendo a vocês. Quantos lembram do Salmo 23? Repita comigo: o Senhor é o meu, nada me deitar me faz em verdes, guia mansamente as águas, refrigera a minha, guia-me pela vereda da, por amor do seu. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra, aí eu não temeria mal. Por quê? A tua vara e o teu cajado me, então preparas uma mesa perante na presença dos meus. Então unge a minha cabeça. Então unge a minha cabeça. Então unge a minha cabeça. E meu cálice. Certamente que há. E há. Seguirão todos os dias da minha. E eu habitarei na casa do Senhor para. Pastor Paulo, me ajude aqui, Pastor Paulo, por favor. Eu vi mais, quem é que mais? Adeus, me ajuda aqui. Irmão. Finalizando, como é a vida de um crente cheio do Espírito Santo? Irmão Paulo,
nessa comparação, teu nome vai ser Bondade, tá certo? Vai ser Bondade. Como vai ser o teu nome? Bondade. Maldelso, nessa comparação, teu nome vai ser Misericórdia. Como vai ser o teu nome? Misericórdia. Ó, como é a vida de um crente cheio do Espírito Santo. Unge a minha cabeça e meu cálice. Certamente que há. E há. Seguirão todos os dias da minha. Certamente que há. E há. Seguirão todos os dias da minha. Irmã Bondade, irmã Misericórdia, eu sou um crente cheio do Espírito Santo. Vocês têm que andar atrás de mim. Se eu passar pela luta, vocês passam comigo. Se eu passar pela prova, vocês passam comigo. Se eu for humilhado, você está comigo. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia de Deus vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai atrás dele. Aonde um crente cheio do Espírito Santo vai, a bondade e a misericórdia vai. A bondade e a misericórdia vai. Fica em pé, crente. A bondade e a misericórdia está. A bondade e misericórdia, Júnior, Noemi, Paulo André. A bondade e a misericórdia. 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 Noemi Nonato, Júnior, Paulo André. A bondade e a misericórdia. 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 Hoje Deus está colocando do teu lado a bondade e a misericórdia. Abraça a pessoa que está do teu lado agora. Abraça a pessoa que está do teu lado aí. Abraça a pessoa que está do seu lado. Abraça a pessoa que está do seu lado agora. Dê um abraço aí. Dê um abraço aí. Dê um abraço aí agora. Foi Moisés, é que o altar tá com o pé na vista queimando.
verdadeiro é fiel. Quero apresentar a Jesus, seu nome é Emanuel. Se não tens alegria, pensas que não tens solução, podes olhar pra cima e falar com meu Deus de amor e diz: sou feliz com Jesus, sou feliz, eu sou feliz com Jesus, sou feliz, eu sou. Estarás. E se passar pelo fogo, não te queimarás. Quando vem os problemas e não encontra solução, podes olhar pra cima e falar com meu Deus de amor e diz: sou feliz com Jesus, sou feliz, eu sou feliz com Jesus, sou feliz. Quando passar pelas águas, contigo estará. Aleluia! E se passar pelo fogo, não te queimarás. Quando vem os problemas e não encontra solução, podes olhar pra cima e falar com meu Deus de amor e diz: sou feliz com Jesus, sou feliz, eu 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 sou feliz com Jesus. Abre a sua mão direita. Abre a tua mão direita, crente. Abre a tua mão direita. Abre a tua mão direita. Eu vou contar até três. E quando eu falar três, eu quero que os pastores me ajudem. Pastor Abílio, os companheiros, segura um minuto aí. Vou contar até três, eu quero que os companheiros me ajudem. Jesus vai arrebatar a crente aqui agora. Jesus vai arrebatar a crente aqui agora. Abre a sua mão. A Bíblia diz em Ezequiel capítulo 10, versículo 2: entra por debaixo dos carros e enche as tuas mãos de brasa acesa e espalha sobre a cidade. Deus vai colocar uma brasa de fogo na sua mão acesa agora. Nós vamos orar, eu quero os pastores aqui, eu quero os companheiros aqui, eu quero os companheiros aqui. Nós vamos orar agora. Jesus vai arrebatar crente, Jesus vai arrebatar crente, em nome de Yeshua Ramachia. Eu digo uma, em nome de Jesus de Nazaré, eu digo duas. Aracatecataca manda aracatuca, eu vou. Aracatecataca manda aracateca manda ra. Em nome de Jesus eu digo três. Receba agora. Aleluia. Aleluia. Receba. Aleluia. Este lugar é gostoso demais. Este lugar está cheio de glória. Este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. Este lugar é gostoso demais. Este lugar é glória. Este lugar é gostoso demais.
aqui só tem vitória. Este lugar é gostoso demais. Este lugar é glória. Este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. Olha o varão de branco entrando neste lugar, espalhando braças vivas para todo mal queimar. Ele traz uma bandeja com poder e muita unção. Quem der glória vai sentir o poder deste varão. Este lugar é gostoso demais. Este lugar é glória. Este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. Este lugar é gostoso demais. Este lugar é glória. Este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. A igreja cantando e Deus operando. Este lugar é glória. Tem crente chorando, tem crente orando. Este lugar é glória. A igreja orando e Deus batizando. Este lugar é glória. Tem crente chorando, tem crente pulando, recebendo glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória. Este lugar é glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória. Este lugar é glória. Vai dando glória, dando glória, dando glória, dando glória, dando glória. Este lugar é glória. Vai dando glória, dando glória, dando glória, dando glória, dando glória. Este lugar é glória. Quem quer receber poder, comece a glorificar. Olha o anjo poderoso que chegou neste lugar, dando glórias a Jesus. É que a bênção vai chegar. O inimigo se mandou e os gideões irão cantar. Este lugar Jesus tá é gostoso demais. Este lugar é glória. Jesus tá este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. Jesus tá este lugar é gostoso demais. Este lugar é glória. Este lugar é gostoso demais. Aqui só tem vitória. A igreja cantando e Deus operando. Este lugar é glória. Tem crente chorando, tem crente orando. Este lugar é glória. A igreja cantando e Deus batizando. Este lugar é glória. Tem crente pulando, tem crente chorando, recebendo glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória. Este lugar é glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória. Este lugar é glória. Vai dando glória, dando glória, dando glória, dando glória, dando glória. Este lugar é glória. Vai dando glória, dando glória, dando glória, dando glória. Este lugar é glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória, muita glória. É glória, muita glória, muita glória, muita glória. Este lugar é glória. Glória, glória, glória. Este lugar é glória. Eu tive a notícia que lá fora está o maior Pentecoste. Eu tive a notícia que lá fora está o maior Pentecoste. Então, meu irmão, você que está lá fora, você que está ouvindo as caixas lá fora, você que está na televisão, você que está por meio do telão, você que está em casa, em nome de Jesus de Nazaré, seja tocado neste momento. Jesus está curando, Jesus está batizando, Jesus está batizando, Jesus está renovando. Deus está dizendo ao meu coração que esta está dando o dom da palavra da sabedoria. Receba o dom da palavra. Receba o dom da palavra da sabedoria. Receba o dom da palavra. Aleluia. Tem fogo pra lá e pra cá. Nosso Deus está presente. Posso ver em cada rosto esta glória, gente. Jesus, enfrentando da
Glória a Deus. Está bom demais, né, irmãos? Jesus. Aleluia. Oh, derrama submédio. Aleluia. Estou ouvindo o seu coração bater. É Jesus Cristo que está tocando em você e está pedindo para você, ó missionário, vai a minha obra fazer. Vai, Gideões, vai, vai levar minha palavra. Fala para o mundo inteiro, sou Deus verdadeiro, eu que dou a paz. Vai, missionário, vai, vai levar minha palavra. Fala para o mundo inteiro, sou Deus verdadeiro, eu que dou a paz. Aleluia, ouça agora o gemido das almas. Faça o que o Senhor tem lhe ordenado, aleluia. Ajude os missionários de Deus, aleluia. Oh, aleluia. Estou ouvindo o gemido das almas, almas cansadas e escravizadas pelo pecado. Estão rasub neve alabra sui alamantion denai. Mais rado que maçu devasto e delamante denai. Vai lá, baçu derrai, vai levar minha palavra. Fala para o mundo inteiro, sou Deus verdadeiro, eu que dou a paz. Vai, missionário, vai, vai levar minha palavra. Fala para o mundo inteiro, sou Deus verdadeiro, eu que dou a paz. Fala para o mundo inteiro, sou Deus verdadeiro, eu que dou a paz. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Chai na mão do coma larga, chai. Deus prometeu nos honrar. Jeová é tremendo na terra. Não há uma vez que você venha aos Gideões para ser triste. Não importa a guerra que você está passando, Deus está se vendo aqui. Se você ficar ligado, algo vai acontecer. É Deus quem dá autoridade, põe inimigo para correr. Decretou sua vitória, quem dá glória vai ver. A luta que veio passa, vai nadando na graça. Glorifica, tá na hora de vencer. Você é a carruagem do poder de Deus. Você a carruagem do movimento de Deus. É você a carruagem do poder de Deus. Você a carruagem do movimento de Deus. Então deixa queimar, queimar, queimar. Glorifica, Deus vai tomar você. Glorifica, receba um som de fogo. Sinta um toque de poder. Então deixa queimar, queimar, queimar. Glorifica, Deus vai tomar você. Glorifica, está acontecendo aqui. É de Deus, deixa envolver. É muita bênção, sobe glória, desce vitória. Pode pular, pode dar glória. Não são da vida, eu. A Bíblia diz, na presença de Deus as montanhas saltou. Raca que novo mando comandai. Deus diz assim, é você que ele vai usar.
Ele derruba a barreira pra você passar. Tira a água da rocha, abre porta no mar. Corta o laço, não há embaraço. Faz muito mais e tudo que faz é pra te abençoar. Faz um menino valente, um gigante tombar. O globo da terra, ele faz tudo lá. Está em nosso meio, não é diferente. Está agindo, glorifica. Tem a chave de tudo, do inferno e da morte. Ele abre, ele fecha, ele muda a sorte. Incrível, vencer o impossível. Tremendo, a arma de vencer. Jesus, quarto homem da fornalha, ele está aqui. Glorifica, tá na hora de vencer. Então deixa queimar, queimar, queimar. Glorifica, Deus vai tomar você. Glorifica, receba um som de fogo, sinta um toque de poder. Então deixa queimar, queimar, queimar. Glorifica, Deus vai tomar você. Glorifica, receba um som de fogo, deixa Deus te envolver. Então deixa queimar, queimar, queimar. Glorifica, deixa queimar, queimar. Chai, clamando, derga, mano. Aleluia. Eu cumprimento a amada igreja com a gloriosa e santa paz do Senhor. Aleluia. Para os irmãos que vieram para procurar o meu trabalho, está na banca dos Gideões. Nós vamos cantar do primeiro CD, Soberano. Glória a Deus. Também saúdo os irmãos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Oh, glória! Soberano é o Deus Altíssimo, soberano, somente Jeová. Oh, não tema, eu estarei contigo. Os meus anjos podem te guardar. Eu sou Deus. Aleluia, meu Deus. Aleluia. Faço um arca para te salvar. Aleluia. E que os homens criaram tantos deuses e já se prostituíram. Filho, mãe e pai, eu sou Deus e andei com Moisés e abri caminho sobre o mar. Aleluia. Eu andei também com Abraão a caminho de Sodoma e cantas negras. Soberano é o Deus Altíssimo, soberano, somente Jeová. Oh, não tema, eu estarei contigo. O meu anjo pode te guardar. Com Sadraque, Mesaque, Negro, e a fornalha não pode funcionar. O encanto até meu sol, com todo que me serve, me levando o livramento. Aleluia! Eu mandei que entrasse em Jericó e das águas do Jordão Pará. Minha arca, o encanto, Deus tiver na frente, somente vitória, o meu povo terá. Ali eu sou Deus, do vale de outro tempo. E eu mandei, eu sei que é o profetizar. E outros tempos, ah, por mim criaram carne, e formando o exército.
Soberano, é o Deus Altíssimo, soberano. Somente Jeová, ó, não tema. Eu estarei contigo, os meus anjos podem te guardar. Os meus anjos podem te guardar. Quantos aqui levantam a mão juntamente comigo e dê glória a Deus? Aleluia, então receba em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Vai formando o rio e quem entrar nele vai a cura receber. Pra receber a tua bênção você tem que fazer como no tanque de Siloé. Entra nesta água pura, Deus que está mandando a chuva, receba pela fé. Cai, água da cachoeira. Estas águas que saram, que movimentam e que ressuscitam. Nesta cachoeira pura e verdadeira, vida você vai encontrar. Vai acabar com o seu pranto, Deus vai te dar novo canto. Oh, glória, aleluia!